essa arma. Sobrou 7. Bingo.
Pensou, tô sem nada de munição. Vá por aqui, ó. Putz. Já deve ter subido aqui nos containers. Deve ser linha reta daqui. Ai, Deus! Merda! E agora? Fazer nada. Dá um trabalho passar por aqui.
legal. Mas cadê o arco? Enquanto dormia. Caralho. Tá bom. Você matou aquela gente toda. Cofre por aqui. Perdi todas as flechas. Não dá pra recuperar. Não dá? Eita, quebrou.
era pra subir aqui. Vou dar uma pausa por aqui.